Tudo, né? Vamos. Oi. Forte perdeu. Caído. Não. Ai, caiu, vamos. Aí. Aí.
Quanto vai para a escola amanhã? Ai, ô, caraca, tá com um WM, doido. Aí eu já peguei um WM. Ô, Caio, eu já peguei um WM. Você achou um WM, olha. O DWM de mira térmica. Aqui, ó. WM. Uou! Colete aqui, ó. Colete, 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 colete. Olha, eu tô da WM. Ai, tu quer que eu...
Do DWM. Era toma aqui. Lá. Deixa eu pegar outro aqui pra cima. Cadê eles, cara? Aí, me deitou, vem aqui me salvar. Ah, sim, muito burro. Olha, só menos, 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 menos. Oh. That's okay. Thank you.